segue em frente e não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar a sua hora. Ai, ai. Oi. Hello? Pode falar. Hello? What do you think you're doing? Eu te amo. Olha aqui. Ué? Hã? Ué? Ô, menina. Is it enough? Ô, menina. Where are you? Vem aqui. Are you proud Maybe. Of our family? Vem aqui. Você quer saber uma coisa? Axé. O quê? Que? Deixa eu te falar. What was the most difficult? Axé. What you stressing out about, girl? Vem aqui, minha filha. You gonna be alright? Vem aqui, minha filha. Huh? Where do we come from? Preta linda. Preta linda. Como? Be happy. And do what you love for our tribu. That's okay. I fail. You are love. What is I'm a contradiction. The most joy to you up to now. Vem aqui, minha filha. Olha aqui. You, is there you ever are a time? The things I say are being struggled by so many issues disguised. Why say it? Why is it Guess different coming from coisa. Me? Or more impactful coming from me? You are enough. If space is o que tu tá fazendo? You your own. What was the most difficult thing you've been through up to this point? Deixa a vida me levar. Levanta e sacode a poeira. De onde a gente vem? Be happy. You already Deixa are. A vida me levar. And do what you love vida for our tribe. If you could, the more Deixa you learn, would you live levar. Faster you learn? Vida leva eu. Sou feliz e agradeço Infinite. Tudo que Where's Deus the effort? Deu. Axé. Axé. Andar com fé eu vou. Axé. Axé. Não falhar. Here. Gratidão. Andar com fé eu vou. Now. Café não costuma be happy. You are what you stressing out about, girl? And do what you love. You're gonna be alright. For Andar our com fé you are love. You are love. Café não costuma falhar. You are enough. You already Quem are. The more you learn, the faster you segue learn. Em frente, não se apavora. Se na vida encontrar de sabor, is there ever a vai time saber esperar a sua hora. Struggling with Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar de sabor, vai saber esperar a sua hora.